Pois é, rapaz, tá uma festa aqui, entrevista pro Cena Livre, é papo aqui com o meu gerente, o meu amigo Ivaldo aqui, que tá dando essa assessoria maravilhosa aqui pra me ajudando nesse início aqui. Bom, a gente vai falar aqui rapidinho, né, que eu estou no teatro, né? Na realidade é essa, eu também tô no teatro, tô atirando pra todo lado, bicho. Tô onde pegar, tô nessa. Então tô no teatro também com O Mulher Dá Uma Pena 2, junto com Cinderela, Jason Wallace maravilhoso, Edilson Rigal, Bill, Vagini Coqueluche, nosso amigo Júnior Barros. Então, Artplex Guararapes, sextas, sábados e domingos, às 9 horas da noite. Sexta, sábado e domingo, Artplex Guararapes, aliás, últimas semanas, hein? Mas é muito bom fazer rádio, né? Eu tô adorando. Você falou agora há pouco, né, que as pessoas normalmente, os profissionais fazem rádio e depois vão pra televisão. É tipo uma escola. Comigo, né? Foi ao contrário. Comigo foi ao contrário. Eu sou um profissional de televisão, assim, formado em televisão, né? Mas eu tive essa oportunidade no rádio, adoro fazer rádio, sempre quis fazer rádio e graças a Deus a 103 me deu essa oportunidade. Eu tô aqui, tô apanhando no início, mas depois com certeza vai dar tudo certo. Meu amigo, essa quantidade de botão aqui não existe não. Mostra, olha isso aqui. Existe, não é muito mais fácil olhar para uma câmera e falar no microfone? É mais fácil, né, do que apertar essa quantidade de botão. Mas é como eu tô lhe falando. Olha, esse aqui é plantão, todo sábado. Ele tá aqui só por causa desse problema. Não, na verdade não. Alô, quem tá falando? Alô, Barra. Quem tá falando? Fabiano Miranda, meu velho. Fabiano Miranda, olha, Fabiano. É o seguinte, eu tô... Fala, meu velho. Você ouviu agora Filho da P? Da banda de Cine? Ah, Filho da P, eu tô fora, hein. Fabiano, pra quem não sabe, apresenta o Cena Livre na TV Universitária aos sábados, ao meio-dia. Né, Fabiano? Inclusive a minha equipe tá aí gravando com você, não é verdade, velho? Pois é, rapaz, eu vou estar no Cena Livre, vou de volta ao Cena Livre. É, vamos pegar a sorte, meu irmão. Mandou mensagem pra que tá em casa agora curtindo o Cena Livre pra ouvir muito mais aqui aos sábados. Pois é, eu é tua. Pois é, obrigado. Olha, eu tô aqui na 103 FM. Pega a câmera, todos os sábados. É tua. É minha câmera? Então me dá com a câmera, eu tô precisando. É o negócio seguinte, gente. Todo sábado, de 4 às 7 da noite, eu tô aqui com muito mais 103 FM. Tô super feliz, é um programa de variedade, onde você que tá me vendo agora e me ouvindo, você pode ligar pra cá, participar no ar, bater aquele papo comigo sobre o assunto que você quiser, mandar sua mensagem, mandar seu recadinho. A gente está preparando aí um programa super legal com novos quadros, enfim. Mas basicamente é isso, sucesso do início ao fim, são 3 horas das músicas que você mais curte, né, que você gosta de ouvir, e também de muito papo, alto astral, muito mais, 103 FM. Todos os sábados, de 4 às 7 da noite. O Cena Livre é os sábados ao meio-dia. O Ivaldo também tem o que falar, né? Vem coisa pela semana, né? Ó, aí... De segunda a sexta, agora. Tá gravando isso, essa, né? Essa novidade tá gravando. Ivaldo, ele que soltou, eu não soltei nada. Eu não falei nada. Mas, ó, ele que tá falando aqui. É a tal da novidade, só o Ivaldo pode revelar. Rapaz. O homem que manda, né? Em breve. Valeu, Fabiano. Amigo, irmão do peito e do coração. Um grande abraço, boa sorte pra você. Cena Livre, valeu. Valeu, Nuno Alves, um grande abraço também ao Flávio Barra, ao Ivaldo José e toda a galera.